Olá pessoal, olha só, hoje eu vou ensinar para vocês fazer a ligação dessa plaquinha de automação, plaquinha de controle, no contator, beleza? Contator para transferência. Se você adquiriu conosco aí ou a plaquinha ou o contator, você vai aprender nesse vídeo aqui a fazer a ligação, beleza? O primeiro você vai identificar no contator os dois contatos normalmente abertos. Tá? Os normalmente abertos é onde serão ligados a rede da concessionária, fase neutro ou fase-fase, de acordo com o que for aí na sua região. Tá? Então vamos lá. Eu vou pegar os fios aqui para fazer essa simulação de como você vai ligar, mas aí você utiliza a bitola do fio exato aí para o que foi dimensionado seu sistema, ok? Então, pegar aqui. Identifiquei aqui nesse contator os contatos normalmente abertos são das extremidades, ok? Então, por que que eu vou utilizar normalmente aberto para ligar a rede da concessionária? Porque é o seguinte: enquanto tiver rede da concessionária, eles vão fechar e aí vai passar concessionária. Se faltar rede da concessionária, eles vão abrir e os que estavam abertos, que eram os dois do inversor. Vão fechar, certo? E aí vai passar solar, ok? Então, primeiro agora você pega os fios que vem da concessionária, vou utilizar esse rabicho aqui, beleza? E pega um pedaço de fio, que é um jumpzinho, para ligar lá na plaquinha, tá? Então, você primeiro pega aqui a fase da concessionária e faz um jump aí com um fiozinho para ligar lá na plaquinha. Eu vou ligar aqui. Pronto. Liguei aqui a fase e deixei um fiozinho para ligar lá na plaquinha. Esse fio aqui eu vou ligar lá no comum do relé da plaquinha, tá? O comum, observa aqui no relé, é o contato do meio aqui, ó. Esse do meio aqui é o comum. Esse lateral aqui, onde está fechado, é o normalmente fechado, certo? Então eu vou ligar no comum. Observem. Comum. Pronto. Liguei no comum. Beleza? Agora é o seguinte, vou pegar outro fiozinho e vou ligar no normalmente fechado. Esse outro fio aqui no normalmente fechado, que é aqui. Beleza? Vou ligar. Pronto, liguei. Esse fio que eu liguei no normalmente fechado, ele vai lá no A1 do contator, tá, galera? No A1, beleza? O A1 tá aqui. Observa aqui no contator, ó. A1, aqui embaixo, certo? Então, vamos lá. Perfeito, ligado. Simples, né? Então, essa é a ligação da plaquinha no contator, tá? Tem um outro vídeo ensinando a fazer a ligação da alimentação da plaquinha e a referência e a configuração dela, que é a tensão menor e a maior, ou seja, a tensão para passar para a rede e a tensão para passar para solar. Ok? Então, vou ligar ela aqui. A minha já está configurada. Eu coloquei tensão menor 23,5 e a maior para passar para solar 25,5. Ok? Então, beleza, eu já liguei a fase, agora eu vou ligar o neutro. O neutro, eu também vou precisar de um jump. Esse jumpzinho é para ligar no A2, tá? Então você liga aqui um fiozinho. Aqui. No outro contato normalmente aberto. Beleza. Liga no normalmente aberto. Junto com o jumpzinho. Então, esse é o neutro que vem da concessionária, tá?
E aí, esse pedacinho de fio eu vou ligar no A2. O A2 está aqui, ó. Mais abaixo, logo abaixo. Certo? É um jumpzinho. Prontinho. Liguei, certo? Então aqui eu já tenho a rede da concessionária ligada e já tenho a plaquinha ligada no contator, tá? Aí você organiza bonitinho aí no seu quadro. E agora eu vou ligar o inversor. O inversor é aqui no meio, que são os contatos normalmente fechados. Beleza? Então eu vou colocar aqui. É uma simulação, tá, galera? Aqui é o normalmente fechado. Os do meio. E os equipamentos você vai ligar na saída. Então é o seguinte, você vai fazer um jump nessa saída, um jump aqui, que é no 2 e no R2. Fez esse jump, você vai puxar um fio aqui, faz o jump do outro lado que é o R4 e o 4. Muito simples, fácil de fazer. Pode fazer sem pressa, tá? Com atenção, para não errar. Fez esses jump. Aqui você vai puxar o fio onde vai ligar os equipamentos. Beleza? Então, jumpiou os dois R4 e 4, puxa um fio e jumpeia dois R2 e puxa outro fio. Esses dois fios que saem daqui é onde você vai ligar os equipamentos. Beleza? É só isso. Então eu vou fazer uma simulação agora de rede, tá? No caso aqui, o contator tem que ligar. Beleza? Ó, liga, desliga. Certo? Então tá ligado. Se tá ligado, tá na rede da concessionária. Beleza? Então, vai passar para solar quando a minha plaquinha aqui atingir 25,5. Eu vou aumentar a tensão aqui para vocês verem. Aí o contator vai desligar e vai passar para solar, beleza? Observe. Pronto. Tá vendo? Então é isso aí. Muito bacana. É, você que tem um sistema de energia solar, precisa mesmo dessa automação. Eu tenho o quadro completo para vender, mas alguns clientes preferem comprar a plaquinha, o contator. Então tá aí. A ligação é essa, muito fácil. Se ficou alguma dúvida, pode me chamar, meu número vai estar aí na descrição do vídeo. Beleza? Então eu vou fazer uma simulação aqui passando para a rede da concessionária. Na hora que chegar aqui em 23,5. Vamos lá. Observem. Pronto. Beleza? Então agora está na concessionária. E se porventura acabar a energia da concessionária, volta para solar. Observe. Pronto, tirei da tomada. Beleza? Então é isso aí, galera. Um abração. Até mais. Valeu. Precisando, estou à disposição.